O choro a seguir é livre para todos os públicos. Nos episódios anteriores... O personagem aperta muito o botão. No jogo, são 6 botões e são 3 a 4 variações de botões. O botão foi feito para apertar. Então, se ele aperta, parabéns para ele. Se ele venceu, mérito dele. Eu sei que muitos ficam com raiva. Eu fico, às vezes, fico com raiva. Né? Eu sou humano igual todo mundo. Só que eu parei para analisar e parei para jogar... E só comecei a evoluir quando tive que analisar a mim mesmo, sem querer me espelhar em pessoas, né? Eu tive que ver meus erros, rever e aprender com isso. Don't need to talk. Let's do this! Agora, após alguns meses sem jogar, por onde anda o lendário No Sonic? O ressurgimento de No Sonic, versão brasileira! O choro é livre. Teve o lance do acidente. Ao me recuperei, fiquei 3 meses de cama, mano. Eu não podia fazer nada. Quer dizer, fiquei 1 mês de cama e 2 meses eu não saí de casa nem pra lugar nenhum, mano. Nada, não ia pegar nenhum. Tava só em casa assim, pegando coisa nem nada, eu me recuperei. Aí no mesmo dia, 1 ano depois, a gente voltando pra casa, uma van bateu no carro no mesmo ponto, mas era outro carro que eu tava. Aí botamos pra consertar. Caraca, cara, coisa doideira. Aí fiquei meio bolado com esse lance de serviço e tal, aqui. Você não sabe, né? Você vive no Brasil, cara. Só trabalha e nada muda. Aí eu tive a oportunidade de vir pra cá, uma meio doideira. Meti as caras e tô aqui, mano. Tô, vai fazer uns 3 meses, 3 meses e pouco, olha. Fez 3 meses e pouquinho. Desire, believe when I say I want it that way. Estonia, to the left. Turn left onto the I-85 south ramp. Tell me why. Tell me why I never wonder if you stay, and I want it that way. Para de falar nesses caralho de celular quando você tá dirigindo nos Estados Unidos aí. Se te pegarem falando 3 vezes, você perde a carta permanentemente, você sabia disso? Se você tá falando no celular aí enquanto dirige, você vai se fuder, mano. Um novo oponente entra no ringue. Deixa eu chegar, a gente vai jogar. Eu boto lá o Ed. Raiz, o Ed raiz. Alguém poderia tirar uma dúvida pra mim aqui? Aquele Horiug que o Ed, dá pra cima. Qual que é o comando que o cara faz pra fazer aquilo ali com tanta facilidade? É o Horiug com o pé? É uma bola pra trás? Como é que o cara sai com tanta facilidade aquele Horiug? Não é um Horiug normal, não, é? Você tá entendendo? Você pula em cima do cara, ou o cara acabou de fazer a bolinha, você pula e ele sobe com aquele pé subindo. Aquele, o comando pra fazer aquela subida lá é um Horiug, igual do Ryu e etc. Ou não? É um Hadouken, é um Hadouken pra trás. Alguém pode tirar essa dúvida pra mim? Ué, Guilherme, aquilo é só apertar um botão, pô. Ah, então tá explicado. Por que sai com tanta facilidade? Porque não tinha condição ele fazer um Horiug daquela velocidade, não. Então dá um Ramosu que lá no chão. O murro vai pegar e o cara sobe com o pé. Eu falo, mas não tem condição. Não deu tempo dele fazer isso no controle, não. Só se ele tiver um botão que aperta, sai o Horiug. Tá explicado, então. Não é comando de Horiug nem nada, não. Uns toquinhos lá e já sobe, né?
Tá aí a explicação, então. Não, sai fácil demais. Não tinha condição de ser um Horiug, não. O cara acabou de soltar a bola. Ou em questão, se na metade da tela o murro do Akuma pra baixo e sobe com o pé. Eu falei, não, isso aqui não é Horiug, não. Nenhuma bola dá tempo de fazer. Aí tá a explicação. Eu quero dar uns toquinhos lá e já sobe queimando, né? Aí pra você ver, o cara lá na África do Sul e eu aqui em Goiânia, na roça, pegou de boa. Melhor do que quando ele tava aqui no Brasil. Mas com a internet dessa aqui, meu filho, se não der certo, não dá certo mais, não. Quais meio giga de internet? 1000% fibra. Mais de 150 de UP. Mas não der certo pra parar. Eu tô falando pros caras que a minha internet não é a mesma das antigas. O cara lá na África, lá. E eu aqui em Goiânia, na roça, trem pegando perfeito. Eu não sei de nada. Só sei que a minha internet aqui, meu filho, você pode ter um mega aí. Que aqui roda lisa. Eu já falei pra vocês e vou falar. Essa internet que eu pus aqui não tem como parar ela, não. Você pode ligar tudo que você quiser. Você pode ligar o torrente. Todos os... Botar 5 computadores em 4K. Ligar, fazer... Já ver vídeo, filme, clipe. Conectar os vizinhos. Roda lisa. Dodói. Essa pessoa é Dodó. Eu nunca vi a internet, pelo menos assim, tentar ficar lenta. É uma coisa extraordinária essa internet que eu coloquei. Monstra mesmo, a verdadeira fibra mesmo, filho.